for Roger Clear Taxi. Cleared for takeoff, wind 100, 10 knots. Divi 014, requesting a switch to Flamingo and priority landing with Flamingo. I've lost one of my engines. E per la mansion un rato sina naturalmente pa un boletín di ultima ora ta sina ku avementa algo prome ku mitar di jesun un miña prome mi collega lo cartali a mi ten last persona te lo notizia non sta spar ningun esfuerzo pa sina tre si mapping nan papo fa lo che te tratta e successo nan tutta sua sedena antia del suo totalità aki ainda non buscando un persona ma Uden e caso aqui está e piloto. Sim, sí, ela é lá na cara plus na seu pecho. É mestre é lá. É tá preto. Na de piloto como que tem niet krijgen. De passagiers hebben alleen lichte verwondingen overgehouden aan de crash. Ora que estava da tem vuelo diário entre Corsou e Boneiro. Estava da foi su conhecimento afetava tá bem. Não, estava A magma caída de um avioneta, uma aerolínea com mitabata trape, caminda com a mitabata e persona, e contact persona de patatim com handle, com tour instância, busca direito de passageiro, não com tabata de avião, papia com não, Miami com hopi, interrogação e dia e. Bom, e situação aí estava um carro bem triste, passou para estar uma companhia que estava fazendo serviço regular para Boneiro e no momento que coisa a passa, eu também era com a tua companhia a sentir. Passou para estar algo bem triste e para mim via com a sociedade de nós, de Boneiro com a show. Eu estava em classe, estava emocionado com maneira ilegal a escutar break news para subir o marketing telefone bem classe para toque muito na bem bem sabe maneira tem avião deixe eu ormita me dume um rato com não só já toque algo com um da sociedade fácil então já de menos nos tura que dá como vi e me recordo não sei que escolhe me inte e começar promelas bombom depois de repente Quando de mês tempo isso ia telefone até existir acabou mensagem também. Quando eu comecei a mensagem usia aparentemente
um avião de dia que acaba cair. Um pouco com esse besouro. Al fim, minha sala fora de classe, vai beber água, me tatuou para Daniel Sonta, que não vinha. Então, vira para um ramo, ei, batendo tal e tal, me disse, tu fala que me acaba batendo, tá verdade? Eu disse, sim, sua tata bela, disse que esta vinha, ou que está baiando, para que um boto, para vai dentro da área que minha coisa sucede. Nós subi boto, vai dentro da área, de mês, já, no momento, o avião, assim que vai para o de água, acaba, pero, toque de mira, e boto na de dek kutaba ta ting e banda na boto di guarda costa polis tur se nan to kutaba ta envolvi pa ya busca pasero na kutaba ta tina bordo por basa ka ki otro kutaba di avion gulo por ka da flota te de sues boto mi ora potrear na notisia con ende na sobre bibi kulture kos nei anto basa eta ya ke ta tra ku bu pun tempo biso mane et pero con cosa por a pasa. Yeah, minha reação é não estava tá algo para desmotivar me sinal, eu estava pensando que quando aqui passa, aqui na mesa, nós temos isso da caminhada bonita, tem de fácil que tem acidente na cena, então ela passa. Então disso eu estava pensando, um mês está crítico, um mês está mais alerta de tudo coisa, porque não está um vega, é avião, é mundo de aviação, tá, se tem algum problema. Sowieso está afetado, porque está hopi jammer que um piloto a perder sua vida, pero nós turta o que como herói é de compa só tur é na escapa. Anto na momento que vos corre para você abrir a stewardess of pilot, botin ku tene na conta ku botin um responsabilidade hopi grande pa ku é passageiro na. Tava tão experiência toque de mira ku algo por bairro besta. Então, sempre vou mirar na televisão que sei, então nunca vou notar imaginar que vou mesmo lá que me of mira algo assim na dentro da área passa, então para o dia aí ela passa. Eu estava até shocking, porque assim que algo de quando ele passa, nesse minuto eu estava na altura, minha família na altura da maneira, quando vim por trás, se me sai algo, se me atende, sabe que passa, ou se sai, passa. Tem algo bem triste para que bana, Nancy. Botene ku e piloto sobrevivi. Wak e senhora Margaret Abraham ku a Salvatore Hene nan anto ela perde su vida. Anto ya botin ku tene na cuenta ku es bonata mane pensa negativo of zo pero botin ku pensa ku esei un dia por pasa. Na momento ku bu drenta avion bu mese pensa ku ya si algo pasa passageiro não está para mim, então a bota depois. What if? What if? Bota como essa ponta, bom mesmo, vou ralhar tempo como um estudante se tá algo se bloquear, se ainda se ou não. É tá algo op cruel, passa na é capitão Suresto, não? Ela é um tremendo trabalho, tá? Para pôr a escapa vida de, segundo me, 9 passageiro que está a bordo. Sim, de mim assim, bota, ora algo se nem passa, bota assim, de. E costa eta tocamo. Eta tocamo pa soya bisa eklo bo a bota asina bom prepara bota asina bo bota mira tru kos ku algo da pasa. Pero esa ya nanta sempre bota esa bota ting error humano ku botin ku trata mas tanto posible pa evitar nan. Ma perdas. Habla ora matende e notícia. Me não pora comunicar bom ora com minha mestera subi arriba junto com gerência de via para cinta ranha ture do natura informação etapa tá e dia dentro aia na trabalhando na aerolínea que tava tá mais duro para mim é mais me era tá tarde na bordo de avião aí tem me tá dentro do parlamento tempo aí segundo minuto era e me tava tá baixo de avião aí pero me sabe que passa come abai me bini di son después o visa dia después pega avion mi sulla bai bonero da des tempo mi casa da casa con otra persona che sa ora che era che era questo come ta mi lo tare breve vuelo però me per vuelo un così ne me bai net vuelo después per casualità no e avion crash non si mi net al contrario mi gusta mira avion non come gusta mira avion crash per mi gusta mira è programma air crash investigation. Dus ik heb mira naam, ik heb een telefoon, ik heb een smas. Ik heb een avion crash, toch?
Mas eu não escutei o avião na creche todo dia. Mas eu não queria botar sobre o avião. Nunca hora que me tendeu um avião cai, eu não tenho que quebrar-me para não assim que eu me estava a virar piloto. Então, mais bem um less para trabalhar research, onde com o avião cai, o que eu passei, o que eu posso trabalhar diferente com o avião para escapar de acidente. A hora que eu estou voando mesmo tipo de avião que não estava tendo, bota pensurato ku hey e cosa che può passare a me tambe anto te importante bo walk back fai un anku award committee pa abo no bayase me son fai un ei e pur bo dita mas precis no keurig de bo calculation ku bo asi e aviation ku bo bai as tu cos safety first e pero cos po passa un passoro bota sinha tor di certo accidente na un pilota sinha mas passou a meter um book mesmo com sempre me larga alguns estudantes a dizer flying out of danger andei a mostrar o teu acidente na capaça durante um temporada então bota mira oh isso aí assim tal copa teoria está tresemente passou agora ora vou vai um curso tá agora na vai simulado recurso né tá emergency só na da trem por imagino. Não tem nenhum avião de problema para solucionar. Agora nós vamos refreshing course de instructor, não tem bem cultura e coisa, não tem mostrar o acidente que passa, não tem saber como evitar runway excursion. Isso é excursion de enviar um táxi, e tem base para pegar os estudantes, e tem subir pista sem saber. O teu avião está bem, e tem reunir mesmo. Então, hope coisa para passar. Eu vou dar 1000 amps, mas. Da coisa não é como passivo, não está. Vou me sentir em tubo, chato sentir na dengue, o que está fazendo e vou se planear. Que me parasse de frente, me não pôde saber. Passou a situação, é. Basar no momento, vou não saber portar o personagem mais coisas dentro do momento, no momento. E. Off. Portar e acaba tá algo com. Tem indicação, não como a. Laga bai, pero ta ting algum problema com ele. Então, é difícil de uma kiko vada assim no momento. Então, é hora para de momento e para começar a tomar uma decisão de kiko vada assim. Compreender, me entender, que é para vir a bai back or so. Sim, porta, bom, menos a detalhes especificamente, uma tata, uma e outra tata. Eu não tenho que tu papel claro, sim. Zonda, perdão. Um momento, porque essa povo assim, mas como isso bisa tende e cosco não está aceito peligroso. Está batalhando e avião e não me escolho de louco. Weight and balance não está batalhando aquilo que assina aqui. Coi ovo grande. Que te passa? Cai te take off, até vem te bula, pai bino. Não estou vendo, nem você é avião em Itanha. Botei assim 50, botei assim 100 horas, botei assim check. Então, é coisa está borderline. Avião em take-off e corso. Gen, paquete, gen. Cargar. 5 minutos foi corso e gaita perto do motor. Que está assim? Segui bem para riba. Em vez de loura, vai e pega só. E não estava tá leu. Porque essa minha bim, clã corso, e não está tal. Tá. Bira vai e pega. Bota ba. Com tail wind. Tá um pista não mais tá grande, mas tem na corso. Bem, cansei. Bira. Não. Amo ta sigi bing para ir a frente que ta sac te pa boy pa frente ta sac a frente tem ku sac pa so e pro pele ta tra mesmo os quando louco e no por aqui da carga é avião ta que de avião que da sac bing pero ta tem momento que botei na cinta como é persona que ta bulano então de en tipo de avião e ta buso bueno tem un copiloto un capitán pa butuma de decisão junto e ta ser difícil menos vou dar algum comentário me pubis assim ela se subest
El piloto, lastimosamente, él ha fallecido. Pero tú, su pasajero, Nancy, ha sobrevivido. Entonces, para mí, me da que receta un hazaña muy grande y acaba mirando el tipo de avión. Entonces, si va a mirar el avión con el hayas lá, el avión adentro de agua, riba su banda, así aquí, riba el propeller, su P-Factor, el puto avión, el loro ronte, su asa, el adentro, así. Y gai hayas, tur, slá, el sueño, tur, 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 slá, riba su banda, pam. No está tiempo aquí. En el momento, cuando cambia, como si no está comenzando a bajar, weight and balance. Entonces, si vos miras para el fault que está ahora, sí, sí, para estar poniendo un mes, impossível. Se você mais que 50% de tudo crash, está pilot error. Que ainda quando com um gene está se falta, com aquele que não tem mais reação de avião, avião da crash. Mas avião é chiquito, né? Com nossa bola Cessna, tá praticamente não dá bola não só. Solamente você tem que estabilizar o avião. E tá claro, vou largar mais um mês, o avião só tá bola só mês. Basicamente, todo avião está traído para bola arriba um motor. Se tem dois motores, está traído para bola arriba um motor para chegar sequer a um aeroporto mais cerca, que está tranquilo. Pero se o avião está arriba do limite de peso que é por carga, o motor aí ainda vai querer ter. Então, nós compreendemos que, no caso de dividir, isso aí é um grande rol. E, yeah, personalmente, para mim, isso aqui estava com algo que se chama que sempre controlava o peso do avião para toda a sua parte, não está bom. Tudo está funcionando correto. Então, mais principal, controlava o peso. Controlar o peso do avião. Então, se tinha um coisa, passa com um motor. Eu tenho que ir para arriba, um só para o peso, bota bom, então é um motor e pode ir para sequer o aeroporto, que bota para o sano e salvo. Nós estamos ainda e tibia ainda por falha, não? Pero... Pero a maioria é um piloto, que sai lá para o piloto, está focado em cima do que comecei a fazer, professor. Dor que está treinando constante, que comecei a fazer, de maneira. Agora eu tenho dois motores. Sim, é coisa que eu vou fazer, eu inquieto meu cabelo. Mixer prop, throttle, dead foot, dead engine, verify, feather. Mesura, vou saber qual de motor na caia for. Pero vou ter que chegar mais sobre a maneira de bordo de treino. Anterior aí, vou ter vira, assim, e passou, vou ter que seguir treino. Pensei um piloto que eu vou lá, lane vlucht, tenho que seguir assim, quando anda a bisa. Torço, está refresh cada dia, tenho que vai simulator cada tanto dia, cada tanto luna, pensar preciso, cada aerolinha tem sua regra, não, diz aí. Seguro, seguro, ela deu-me uma experiência que sempre, agora com o check-in do passageiro, bota com essa ponta mais, e ore, bota com essa ponta mais, então, bom mês de hora, para tomar a decisão, pisa, repa, meu peso está demais aqui, não, então, me está bem lá, aqui, mas me está dando dados completos na capitão, você sabe quanto quilo me tem que largar bom, me está largando tanto quilo a bom, para me pôr brief meu passageiro não também, de na maleta não com a queda bom. Então, no, depois de dia, ela pegou up to hope mais melhor. Depois, eu tenho um mês, também pegou assim. Yeah, é parte que, como maior, eu mira. Em verdade, um avião não pode parquear em alto canto de caminho, etc. Então, me, personalmente, a yeah, turma ainda está de oração. Foi tempo que estava na Netflix School, a turma ainda, por mim que vai sulhar, não, me ter esse pé, sei que era um costume ter quase. Me tenha é parte de fé, está até importante para mim e me está tranquilo com, yeah, para Deus. Cuidei até caminho por e o que não assim a turnar skills não como para atender em caso de emergência, então essa aí é uma preocupação grande para mim. Eu estava com muito nervio, especialmente porque a Amir estava pensando para virar piloto. Anteriormente, nós estávamos pensando em fazer a coisa que está no último viagem que nós experimentamos, espero que não passe mais. Mas depois, pouco a pouco, eu também acostumei. Ela passa, porque não pensa mais riba de.
E tem ainda tem hora, me está correndo riba de hora, Amir, me se vai bula, me está querendo, Amir, homem, neta, o outro tem vai bula, então eu pedi outro rende de bula, papo, e tem, mami, tá me trabalho, isso aqui tá. Dos nós conformamos mês, com tá su trabalho e su dever, de sali para ajuda, dos nós conforme. De tipo acidente naqui, ou de qualquer tipo acidente mundialmente, sempre tem uma investigação. E investigação está conclui que o apassa, então é tawardo usar como algo para bocinha foi de turende de aviação, zoel controllers, piloto na companhia na aerolinha mes, ground handler, turende da sinha foi de para ter um voo scarpe para algo assim não repetir mais. O bebê abre a visão, ai não, é por lá 10 anos, nada passa, até chega um dia que algo te passa, 5 para te esperar. Se não, me sinto um pouco mais atento a todas as bandas, tanto de banda de piloto como banda de entrada, de entorno de controle, para o mais atento possível para não largar só de falho, né, se não passava. Então, aviação, avião, está algo de mais safe que tem em Ribeirão Monte da Canana. Em inglês, de facto, avião não se pode crash. Está assim perfeito que é não está suposto que crash. Então, já, um tem tanto milhão de aviões que bula. Costa para passar, tá? Caça essa queima, rene essa muri, atai o coração. Então, pero, o problema está que agora um avião crash, um grande, é morrer 400 de um dia. Mas, mais mal está a corona com a aviação, com a aviona. Mas, ele morre de corona, é aqui que tem história de aviação. E rene não é que morre. Então, não, avião está feilig. Avião da crash é possível, outro também a crash. Dos treina crash, boto na sink. Dos não, avião tá veilig. Avião. A default é então, tá trabalhando falta humana, me compreender. Com enkele que pessoa não me sabe pirar vai back. Vai lascat in, que ela quer, que para seguir bolar uma motor, então para casualidade, me sabe, esta não sabe se na inglês é essa chain of events. Não tá um evento nunca tá só para um avião crash, é tá um hope evento na falta agora se junta de hora avião da crash. Para colma é um aí, mas nem me compreender. E motor, uma motora danha e dois é avião tem sobrepeso. Então, para David não estava tá pesa e maleta não bom. Então, se dois coisas nem junto, apone que avião. Se é nele bila vai back, é nele estava na vida agora aqui. Pera, entendi mais para explicar de quando nasci ele. Então, não. Crash, mas avião não está assim, net nada. Não corta a esquina. Corta a esquina que mende, corta short. Sobra, pode pagar caro o pé. Tur, via, que tem um acidente, tá? Ou instabling de fault. Se você começa a esquina, você vai. Está só só de. Trobem, você vai me back. É disciplina. Com e disciplina. Já o Webs último, naturalmente, tem ainda. O Hopi está com a corda, o qual passa já o Webs último, e a água está batendo cerimônia, caminha, está batendo um tiramento de flor aqui neto, caminha e avião a cair. Naturalmente, nós fomos mirar a orate também. O Hopi é conhecido na família, staff e personal de Divi também, está aqui na presente para assinar tira flor para o piloto Robert Mansell. Que lamentablemente não escapa por de acidente. Nossa responsabilidade é o passageiro no momento que nós check-in e no momento que nós subimos um avião. No momento que nós abordamos o avião, essa é a responsabilidade de flight attendant.